Fala galera, hoje eu vim mostrar pra vocês como que ficou o meu teclado aqui com as teclas Pudding. Eu já fiz um vídeo aí, provavelmente vocês já viram, quem não viu volta lá e vê. Mas olha, ficou muito bonito mesmo, agora de noite dá um destaque muito legal. E o meu teclado cada linha é de uma cor, então, nossa, é muito bonito. Meu teclado é da Knup, com as teclas pretas não tinha uma iluminação tão bonita quanto as Pudding. Nossa, sensacional.